Fala família MPP, tudo bem? Primeiramente, uma boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e se você está sofrendo para aprender matemática para o concurso da PCDF, vem comigo que esse vídeo é para você. Nesse vídeo de hoje, vamos dar continuidade à nossa série de aulas de como estudar matemática para a PCDF. Na aulinha de hoje, você vai aprender na íntegra como funciona, né, e como se aplica, melhor dizendo, o método MPP. Eu tenho certeza que juntos conseguiremos essa vaga. Uma vaga com certeza é nossa. Basta você seguir o método MPP. Tudo lindo? Então, sem blá blá blá, vamos direto ao ponto. Olha aí na telinha, pessoal. PCDF. Como estudar matemática, parte 2. Repete aí na sua casa. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Coloca aí no bate-papo a nossa hashtag, já viralizou. Somos todos MPP. Essa é a nossa hashtag. Repetindo, somos todos MPP. Rapidex, pessoal, recadinhos de sempre. Baixe o material da aula e inscreva-se em nosso canal. E ative, claro, as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar um aviso para você. Mas, para facilitar, a nossa ideia aqui é sempre facilitar a vida dos nossos alunos, dos nossos amigos, né? Aqui, na verdade, somos uma família, somos todos amigos, somos todos MPP, não é isso? Então, vou pedir gentilmente para o Júnior colocar aí para vocês o material no bate-papo. Né? O material fica aqui na descrição, mas para quem assiste a aula, a gente dá essa colher de chá. Então, daqui a pouco, ele vai colocar aí o material para vocês. Zero trauma. Agora, pessoal, tudo lindo, caneta e papel na mão e vamos dar início à nossa aula. Primeira questão, vamos lá. Deixa eu pegar aqui o meu marca-texto. Como sempre, né, a galera já sabe, primeiro passo é marcar na questão as informações mais importantes. É isso? É o método dos 50. Com essas marcações, você já tem 50% da questão. Vamos lá. Moedas de 2 milímetros de espessura foram empilhadas para construir uma sequência de pequenas torres do seguinte modo. Duas moedas na primeira torre, quatro moedas na segunda torre e seis moedas na terceira torre. E assim por diante. De modo que a partir da segunda torre, olha aí, ele já te deu a informação mais importante. Sempre foram acrescentadas duas moedas na torre seguinte, até que a última torre alcançou uma altura de 36 milímetros. Nessas condições, a quantidade de moedas necessárias para construir todas as torres é 90. Então, pessoal, esse probleminha de PA, de progressão aritmética. Por quê? O que é uma progressão aritmética? É, progressão aritmética é toda sequência numérica em que, a partir do segundo termo, cada termo é igual ao termo anterior acrescido de uma constante. E essa constante tem um nomezinho de batismo, né? Ela é chamada de razão.
Só que o probleminha já deu tudo para a gente. Vamos lá, vamos montar aqui a sequência para a gente analisar. Ó, a primeira torre, vou colocar aqui, ó. A primeira torre, ela tem duas moedas. A segunda tem quatro. A terceira tem seis. Ele ainda fala para a gente, ele ainda dá uma informação, ó. Olha a informação que ele dá para a gente, para amarrar que realmente a questão é de PA. Ó. A partir da segunda torre, sempre foram acrescentadas duas moedas na torre seguinte. Ou seja, esse é o valor da razão. Não é isso? Esse é o valor da nossa razão. Quem é o 4? É a torre, né? É a quantidade de moedas da torre anterior, mais 2. Quem é o 6? É a quantidade de moedas da torre anterior, que é 4, mais 2. E assim sucessivamente, caracterizando uma PA. Beleza? E a última torre, ele fala que alcançou a altura de 36 metros. Então, vamos lá. Se cada moeda tem... Metros não, né? Milímetros, perdão. Se cada moeda tem 2 milímetros de espessura, para formar uma torre com 36 milímetros, eu preciso de quantas moedas? É só dividir, né? 36 por 2. Então, 36 dividido por 2 vai dar 18. Então, para você formar uma pilha, né, de moedas com uma altura de 36 milímetros, você precisa de quantas moedas? 18. Ficou claro isso daí para vocês? Por quê? Cada moeda tem 2 milímetros de espessura. Então, para formar uma altura de 36 milímetros, eu preciso de 18 moedas. Então, já sei que a última torre teria 18 moedas. Então, está aqui a minha sequência. Pessoal, ele está perguntando para a gente a quantidade de moedas necessárias, né? Ó, a quantidade de moedas necessárias para construir todas as torres. Então, em outras palavras, ele quer a soma. Ele quer a soma de todos os elementos, né, de todos os termos dessa PA. E qual é a fórmula da soma de uma PA, pessoal? Né, uma PA de N termos. Sn é igual a A1 mais An, que multiplica N sobre 2. Então, o N é a quantidade. Aí eu vou te dar uma dica, vou te dar um bizu. Se não é vudu, é bizu. O que é bizu, tio Marcão? É uma dica muito legal, é o método MPP. Para encontrar o N, né, N é a quantidade. Para aplicar a fórmula da soma, eu preciso da quantidade de termos. Para encontrar o N, sem sofrimento, você vai usar, essa relação aqui, ó. Anota aí na sua casa, caneta e papel na mão. N. N, quantidade, ó, é igual ao último menos o primeiro dividido pela razão mais 1. Usando essa relação, você já cai no resultado, beleza? Sem trocar ideia com a questão. Então, quantidade, ó, N é o último menos o primeiro dividido pela razão mais 1. Só estou melhorando aqui porque eu tenho toque, mas a fórmula é essa. Então, N é igual ao último menos o primeiro dividido pela razão mais 1. Então, quer achar a quantidade de termos, usa essa formulazinha, usa essa relação. Aí vamos lá, quem seria o primeiro? Primeiro termo é o 2. Quem seria o último? O 18. Deixa eu ver se está cortando. Não. E qual seria o valor da razão? A razão vale 2. Não é isso? Porque está indo de 2 em 2. Aí é só substituir.
N vai ser igual ao último, que é 18. Vou fazer a conta direto, tá? Para já ficar bonitinho aqui para a gente. Então, vamos lá. O último, 18. O primeiro, 2. 18 menos 2 vai dar 16. 16 dividido pela razão, que é 2. Mais 1. Conclusão dessa continha goiabada. N vai ser igual a 8 mais 1. Então, 8 mais 1 vai dar 9. Então, pessoal, essa PA ela tem quantos termos? 9. Acabou. Como ele quer a quantidade, né, de moedas necessárias para construir todas as torres, eu vou achar a soma dos 9. O N não vale 9? Então, vai ser a soma dos 9. A soma da quantidade de moedas da primeira torre mais a soma da quantidade de moedas da segunda torre até a última, que é a nona. Então, ao invés de ficar somando uma a uma, eu faço tudo de uma vez, usando a formulazinha da soma. Então, S9 vai ser igual a A1. Quanto vale o A1? 2. Mais o AN. Quanto vale o AN? O AN é o último termo, tá? O AN seria o A9, que é 18. Vezes N sobre 2, que seria 9 sobre 2. Beleza? Aí, pessoal, é só fazer a continha, cabeça de gelo. Vamos lá. Vamos lá, simbora. Ficaríamos aqui com S9 igual a 20 vezes 9 sobre 2. Facão, né? Vou passar o facão aqui no 20. Ó. Pou, pou. 20 dividido por 2 vai dar 10. 10 vezes 9, 90. 90 o quê? Moedas, não é isso? Então, para construir todas essas torres, foram necessárias 90 moedas. Agora eu vou analisar o item. Eu vou analisar lá o item do CESP. Nessas condições, a quantidade de moedas necessárias para construir todas as torres é 9? É 9 não, é 90? Sim. Essa informação está correta. Se a informação está correta, meu amigo, o item na sua prova está correto, está certo. Legal? Então, primeira questão foi para conta, não cortou nada ali. Passamos para a segunda. Deixa eu ver se eu estou em cima da questão. Deixa eu sair dali, que agora fiquei em cima da questãozinha. Aí não pode, né? Aí é o inimigo agindo. Vamos lá, um probleminha de matrizes, né? Problemas matriciais. Só que aqui, pessoal, é uma questãozinha argentina. É o medo visual. Você está com medo da questão, só que a questão é bem tranquila. Vamos lá, vamos fazer a leitura. Considere três lojas. L1, L2 e L3. E três tipos de produtos. P1, P2 e P3. A matriz A, abaixo, descreve a quantidade de cada produto vendido por cada loja na segunda semana de setembro. E todo mundo está vendo a matriz. Agora, a gente precisa saber se a loja é representada pela linha ou pela coluna. Né? E a mesma coisa com o produto. A gente tem que saber se o produto está sendo representado pela linha ou pela coluna, para poder fazer a continha corretamente. Pega a visão. Vamos lá. Pega a visão e presta atenção nessa informação. Cada elemento A e J da matriz A e PC, importante pra caramba, indica a quantidade do produto PI vendido pela loja
LJ, com I e J pertencente ao conjunto. Então, vamos lá, pessoal. O I, ó, nem vou trocar ideia. O I, ele representa sempre a linha, tá? Então, quem está associado ao I, a letra I, em outras palavras, é a linha. E quem está representado pelo J, ó, LJ, ó, quem está associado à letra J, é a coluna. Então, eu já sei quem é a linha e quem é a coluna. Beleza. A linha são os produtos, né, representa a quantidade dos produtos. E a coluna representa as lojas. Ficou claro isso para você? O I é sempre a linha e o J é sempre a coluna. A, I, J. Tá? É uma propriedade. Ó. O I está associado à linha. Vou até anotar aqui para você. Ó. E o J associado a, está associado à coluna. Então, eu já sei que o produto é a linha e a loja é a coluna. Anotaram? Está tudo anotadinho? Simbora. Vamos lá para o item. Analisando a matriz A, podemos afirmar que a soma das quantidades de produtos do tipo P2 vendido pelas três lojas é 44? Vamos verificar essa informação. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou organizar. Ó, quantidade do produto PI. Então, o produto é a linha. Então, vamos lá. Temos aqui produtos do tipo 1, primeira linha. Produtos do tipo 2, segunda linha. E produtos, né, do tipo 3, terceira linha. Aí, vamos lá. A coluna. A coluna é a loja. Vendido pela loja LJ. Então, o J é a coluna. Vamos lá. Primeira loja, né? Loja 1, loja 2 e loja 3. Vamos trocar uma ideia para não ter gritaria lá na frente. Pergunta aos senhores. Vamos lá. É só você cruzar a linha com a coluna. Eu quero saber a quantidade de produtos, né, vendidos pela loja 1. Eu quero saber a quantidade de produtos, né? Vou reformular aqui a minha pergunta. Eu quero saber a quantidade de produtos do tipo P1 vendidos pela loja 1. Quantidade de produtos do tipo P1 vendidos pela loja 1. Coloca aí no bate-papo para mim rapidamente. Vou molhar aqui a palavra. Coloca aí quantidade de produtos do tipo 1 vendidos na loja 1. Aí você vai cruzar, ó, linha 1 com a coluna 1. Vai dar 25. Não é isso? Tá aqui, ó. Vou até marcar na própria matriz, ó, para não ocupar espaço. Ó, 25. Beleza? Agora vamos lá, vamos aprender a usar a matriz. Quantos produtos do tipo 3 são vendidos na loja 2? Aí eu vou cruzar a linha com a coluna. Tá aqui, ó. Tipo 3 na loja 2. 11 produtos. Ficou claro isso para vocês? Vamos lá. Matemática é repetição. Ah, tio Marcos, ainda não entendi. Vamos lá. Mais um exemplo. Quantidade de produtos do tipo 2 vendidos na loja 3. Ó, 10. Ó. Linha e coluna. Linha e coluna. Tipo 2 na loja 3, ó, linha e coluna. Beleza? A ideia é sempre essa. Mais um exemplo para finalizar. Exaustão, matemática é assim. Quantidade de produtos do tipo 1 vendidos na loja 2, 18. Tipo 1 na loja 2, 18. Beleza. Agora ficou fácil para a gente matar a questão. Vamos voltar lá no item? Trocamos uma ideia. Agora voltamos aqui no item. Analisando a matriz A, podemos afirmar que a soma das quantidades de produtos do tipo P2, né, do tipo 2, vendidos pelas três lojas é 44. Então, pessoal,
produtos do tipo 2, ó, linha 2, ó, tá aqui, ó. Vendidos nas três lojas. Vamos lá. Tipo 2, vendido na loja 1, 16. Tipo 2, vendido na loja 2, 12. E tipo 2, vendidos na loja 3, 10. Então vamos lá, vamos somar as quantidades vendidas nas três lojas. 16 mais 12 mais 10. Isso aí vai dar 38 produtos. Só que analisando o item, né, lá no item, ele falou em 44. Ele está falando que foram 44 produtos. Então, pessoal, essa informação está correta ou essa informação está equivocada? Essa informação está equivocada. Não está certa essa informação. Por quê? Somando as três lojas, deu quanto? 38. Se a informação não está correta, esse item na nossa prova está o quê, pessoal? Errado. Então, pessoal, a questão era difícil? Não. Era só você saber trabalhar com a matriz, entender o que é linha e o que é a coluna. Tá? Anote isso aqui, ó. O I é a linha e o J é a coluna. Sempre. Primeiro a linha, depois a coluna. Zero trauma. Da matriz, passamos para uma função do segundo grau. Deixa eu voltar. Vou ficar aqui no meu cantinho. Vamos lá. Olha a questão. Para produzir mensalmente X unidades de determinado produto, uma fábrica tem um custo de 100 mais x ao quadrado sobre 10 reais, não é isso? Então tá tudo em real isso daí. Um produto é vendido por R$1.000 a unidade, né? Então um produto é vendido R$1.000 a unidade. Nessa situação, julgue os itens seguintes. Em um sistema de coordenadas ortogonais, x ou y, o gráfico da função lucro é uma parábola com concavidade voltada para cima? Vamos lá. Primeira coisa, temos que montar a função lucro, que consequentemente vai ser uma função do segundo grau. Mas o aluno teria que saber o seguinte, que o lucro é igual à receita menos o custo. E isso cai direto em prova. Então, lucro, né? Os três caras andam juntos. Então, quem é o lucro? O lucro é a receita menos o custo. Legal? A formulazinha do custo eu já tenho. Ó, CX é igual a 100 mais x ao quadrado sobre 10. Quem vai ser a formulazinha da receita, pessoal? Como é que eu monto a fórmula da receita? Muito simples. Vamos lá. O produto é vendido por R$1.000 a unidade. Você mesmo vai montar essa fórmula. Ó, raciocina comigo. O produto é vendido por R$1.000 a unidade. Então, vamos supor que ele vendeu um produto, uma unidade. Então, a receita seria 1.000 vezes 1, que vai dar 1.000. Se ele tivesse vendido duas unidades, 1.000 vezes 2, que vai dar 2.000. Pergunto, ele vendeu X unidades do produto. Então, como é que ficaria a fórmula? Seria 1.000 vezes x. 1.000 vezes x vai dar 1.000x. Essa seria a fórmula da receita em função da quantidade de unidades vendidas pelo produto. Seria 1.000 vezes x. Ou seja, se ele vendeu x unidades, qual seria a receita dele? 1.000 vezes x. Ficou claro isso daí para vocês? Agora, pessoal, que montamos a formulazinha da receita,
já tem como a gente encontrar o lucro. Lucro, vou até colocar de vermelho, lucro vai ser igual à receita. Qual é o valor da receita? Lágrimas vão rolar agora, hein? Tô sentindo isso. Menos o custo. Menos o custo. Então, vou colocar aqui um parênteses, né? Para você entender que é menos o custo. Legal. O que que a gente vai fazer agora, pessoal? A gente vai desenvolver aquela parada ali. No talento. Tranquilão. A gente vai desenvolver essa parada. Pô, questãozinha linda. Ó. LX vai ser igual a 1.000 vezes X menos aquela galera que está dentro do parênteses. Que o sinal de menos faz? Ele muda, né? Ele vai inverter o sinal da galera. Então, vai ficar menos 100 menos x ao quadrado sobre 10. Colocando a equação na ordem direta, ficaríamos com o seguinte: menos x ao quadrado sobre 10 mais 100x, 100 não, né? 1.000x menos 100. Então, essa seria a função do lucro. É uma função do segundo grau. Deixa eu sair dali, porque eu preciso de espaço para trocar uma ideia com vocês. Ele está falando no item sobre a parábola, né? A concavidade da parábola. E quem está ligado à parábola é o A, é o coeficiente do x ao quadrado. Função do segundo grau, ela tem esse formato aqui, ó. AX2 mais BX mais C. Tudo lindo? E o A, como eu falei, ele está ligado à parábola, à concavidade. Vamos lá, indo direto ao ponto. Se o A for maior que zero, a concavidade vai estar voltada para cima. É o bonequinho feliz, ó. É o bonequinho feliz, ó. É a brincadeira do feliz e do triste. Então, se o A for maior que zero, é uma pessoa positiva. Pessoa positiva é uma pessoa feliz, sorridente. Então, a concavidade vai estar voltada para cima. Ó, feliz. Legal, né? Agora, se o A for menor do que zero, se o A for menor do que zero, a concavidade vai estar voltada para baixo. Legal? Então, um cara negativo, né? O A menor que zero é negativo. Uma pessoa negativa é uma pessoa triste, que vive chorando, que vive reclamando da vida, né? Então, pessoal, é brincadeirinha do feliz e do triste. Então, se o A for positivo, a pessoa está feliz, está sorrindo. Então, a concavidade está voltada para cima. Se o cara está triste, é uma pessoa negativa, né? Né? Vive triste, depressiva, reclamando de tudo, é uma pessoa triste. Então, a pessoa triste, o A é negativo. Né? A concavidade está voltada para baixo. Legal. Olhando aqui o sinal do A, olha como a questão é fácil. O sinal do A, ele é o quê? Negativo. Se ele é negativo, ele é menor que zero. Se ele é menor que zero, olha lá na brincadeira. Vamos lá, para a gente finalizar a questão. Descobrimos que o A, na função lucro, é negativo. É negativo. Bom, se ele é negativo, ele é menor do que zero. Correto? Se ele é menor do que zero, ele está feliz ou está triste? Pô, está triste. Se ele está triste, a concavidade está voltada para baixo. Olha aí o método MPP. Agora, vamos analisar o item. O gráfico da função lucro. Ó, ó o papá, ó. Olha que papá gostoso, ó. O gráfico da função lucro com a... Perdão. O gráfico... Querendo economizar aqui, né? Vamos lá, vamos voltar...
desde o início. O gráfico da função lucro é uma parábola com a concavidade voltada para cima? Não. Esta informação não está correta. Se a informação não está correta, o item está o quê, pessoal? Errado. Legal? Gostaram dessa questão? Maneira, né? É o método MPP. É isso aí que você vai encontrar lá no nosso curso da PCDF, né? Todos esses macetes e muito mais. Daqui a pouco a gente troca uma ideia sobre o nosso curso da PCDF. Mas antes disso, vamos ao nosso combustível. Vamos a uma prova real de que realmente o método MPP transforma a vida das pessoas. Se você seguir o método, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu com a nossa aluna, a Carla Moura de Santos. Peço alguns minutinhos da sua atenção, porque muito em breve eu estarei lendo aqui, ó, o seu depoimento. Então, humildade, vamos lá. Gratidão é a palavra. Cara, é isso que nos move, cara, é isso aí que nos impulsiona. Um grande abraço para vocês, meus queridos professores. Embora eu tenha obtido um excelente resultado no ano passado, não me esqueci de vocês. Isso é legal. Eu era péssima em matemática e raciocínio lógico. E após ver um vídeo no YouTube, resolvi adquirir o curso completo, o que foi primordial para garantir a minha aprovação. Não gabaritei, mas de 20 acertei 16 questões de matemática e garanti a minha vaga. Muito obrigada por tudo. E para quem ainda tem alguma dúvida a respeito do curso, não hesite. Carla Moura dos Santos. Legal? Então, pessoal, esse depoimento da Carla realmente nos move. Mostra que estamos no caminho certo e que, de fato, o método MPP muda a história da vida das pessoas com a matemática e com o raciocínio lógico. Isso pode acontecer com você? Com certeza. Basta você dar o primeiro passo. Qual é o primeiro passo? É acreditar. Pessoal, para a gente finalizar, para a gente continuar resolvendo as questões, toda conquista, ela começa com a decisão de vencer. Então, você vai repetir agora na sua casa. Eu vou vencer. Coloca aí no chat. Eu vou vencer. Eu vou vencer a matemática. Fala isso inúmeras vezes. Positividade. Cabeça de gelo. Tranquilo. Vem tranquilo. Que tudo vai dar certo. Então, toda conquista começa com a decisão de vencer. E você tomou uma decisão agora. Eu vou vencer. Repete aí na sua casa. Eu vou vencer. Legal? Beleza? Então, vamos lá. Mais uma questãozinha do Sebrasp aí pra gente. Na verdade, essa questão aqui eu até adaptei. Eu adaptei essa questãozinha aqui. Gostei dela e adaptei. Vamos lá. O retângulo ABCD de 48 centímetros de área foi dividido em três partes, quadradas e iguais, como representado na figura 1. Sobre o lado AP do quadrado APQB, marca-se um ponto M, tal que AM é igual a MP. Então, é ponto médio. Vai dividir exatamente no meio. A área em centímetros do triângulo BMA, representado na figura, é igual a 4. Então, vamos lá, pessoal. Qual é a jogada aqui? Ele dividiu o retângulo em três partes quadradas e iguais. Como a área do retângulo é de 48 centímetros quadrados, eu vou pegar 48
Ó, no totozinho, vou pegar 48 e vou dividir por 3. Isso aí vai dar 16 centímetros quadrados. Então, a área de quadra quadrado vale quanto? 16. Beleza? Vamos supor que esse quadrado tenha um lado L. Qual é a formulazinha da área do quadrado? É lado ao quadrado. Então, lado ao quadrado tem que ser igual a 16. L vai ser igual a raiz quadrada de 16. L vai ser igual a 4. Zero trauma. Então, eu já sei que o lado do quadrado vale quanto? 4. Como ele quer a área desse triângulo aqui, ó, vou pintar o triângulo para vocês. Ele quer a área desse triângulo que eu acabei de pintar. Ficou fácil, porque a gente já tem os valores. Ó. AB, ó, AB vale quanto? 4. AP também vale 4, só que ele dividiu no meio. Ó. Então, vai 2 para cada lado. Acabou, né? Eu já tenho ali os ingredientes para encontrar a área desse retângulo. Como é que a gente acha a área do retângulo? Do triângulo retângulo, né? De um triângulo qualquer, na verdade, né? Não só do triângulo retângulo. De um triângulo qualquer. É base vezes altura sobre 2. No triângulo retângulo, geralmente falamos, né? Cateto vezes cateto sobre 2. É a mesma coisa. Então, zero trauma. Vamos aplicar a formulazinha. A área vai ser igual a 2 vezes 4 sobre 2, né? Base vezes altura sobre 2. Facão no 2, ó. Pou, pou. A, sem trocar muita ideia, A vai ser igual a 4 centímetros quadrados. Encontrei o valor da área do triângulo. Agora eu vou analisar o item. Vamos lá. A área em centímetros quadrados do triângulo BAM, representado na figura 2, é igual a 4? Sim. Deixa eu sair dali para você ver. Ó. É igual a 4? Sim. Então, a informação está correta. O item da nossa prova estaria certo. E essa foi a nossa última questãozinha, Marcão. Que pena, é isso aí, pessoal. Não vai embora. Essa foi a nossa última questão. E vamos com tudo para cima do Sebrasp. Então, pessoal, indo direto ao ponto. Não vai embora para a gente trocar uma ideia. Rapidex. Tá aqui o nosso curso específico. Pô, Marcão, estou me preparando para a Polícia Civil. Pô, estou com dificuldades em matemática. Então, tá aqui a solução. É o nosso curso específico. A gente vai passo a passo e vai mostrar para você na íntegra todo o método MPP. Aqui você vai aprender funções, problemas envolvendo equações e tudo que está lá no seu edital, de uma forma bem tranquila e didática. E respeitando uma sequência, o nosso curso ele é organizado. Então, ele já tem ali o passo a passo para você, né, aprender, porque geralmente um assunto puxa o outro, e essa é a nossa diferença. A gente organiza, eu organizo o curso no formato de uma escada, né? Você vai degrau, né? Vai subindo degrau por degrau até chegar no topo. Então, se você está interessado, o Júnior vai colocar aqui para você o link do curso, né? Para você dar uma olhada, e você também pode entrar em contato diretamente com ele, que ele vai te passar todas as informações. Legal? Então, quer ter mais informações, quer saber valores e que nós oferecemos, entre em contato com o Júnior. Aqui, coloquei à disposição de vocês as minhas redes sociais. Troca o like e sigo de volta. Eu sei, né, que você manda mensagem e tem aquela ansiedade, né? Pô, caraca, Marcão não me respondeu. Com certeza eu vou te responder. Mas calma, são milhares e milhares de alunos. Eu vou te responder, mas muita calma nessa hora. Então tá aqui, qualquer coisa, vai lá que a gente bate um papo. E aqui eu vou falar rapidamente da escola.
Terça-feira, dia 12, né? Foi o lançamento, né? Dia 12 do 5. Lançamos a Escola MPP. A Escola MPP, pessoal, é o nosso curso que vai do básico ao avançado, né? É aquela matemática realmente para iniciantes, né? A gente vai liberar uma aula por semana para os nossos alunos. E essas aulas, elas são gravadas ao vivo aqui no nosso canal no YouTube. Só que essa aula, ela só fica disponível por 24 horas. Né? Quem terá acesso às aulas são os nossos alunos que comprarem um módulo. Além da aula, os nossos alunos... Ah, Marcão, vocês deixam 24 horas? Beleza. Mas quem for aluno vai ter acesso ao material da aula em PDF, vai ter acesso também ao resumo da aula, ou seja, no material, que tudo que nós escrevemos no material, todos os resumos, você vai ter acesso, quem é aluno. E o principal, quem é aluno da escola, vai ter acesso a um simulado interativo, onde retratamos ali a realidade de prova. Parece que você está fazendo uma prova, porque vai ter um temporizador e no final vai ter o seu percentual de acertos. Então você vai poder ver ali como é que você está. Caramba, acertei 30%. Então alguma coisa está falhando. Eu tenho que olhar mais a teoria, eu tenho que, né, revisar alguma coisa. Né? Aí você já tem noção. Pô, acertou 90%. Pô, lindo. Pô, lindo. 90%. Caraca. Lindo, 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 lindo. Lindo demais. Então, ali, né, é o treinamento real. Treino duro, jogo fácil. E no final, quando você fechar o simulado, tem a solução em vídeo de todas as questões para você. Então, quem é aluno, né, somente quem é aluno, vai ter acesso a essas informações. E tem mais uma coisinha aqui para vocês. Deixa eu ver aqui rapidamente, entrar no site, para mostrar para vocês uma coisa. Rapidamente. Aí você vai perguntar para mim: tio Marcos, quanto custa tudo isso? Você não vai acreditar. Se eu não me engano, acho que são 12. 12 ou 10 de 5. De 5,57. Se você comprar no cartão, acho que são 12 de 5,57. Então, pessoal, é menos, né, é menos de R$6 por mês. Então, tudo isso você terá acesso 12 de 5,57. Menos de R$6. O seu investimento é menos de R$6. Então, dá uma olhadinha que, com certeza, a escola vai fazer toda a diferença na sua vida. E um módulo não interfere no outro. Você pode ter, por exemplo, a PM São Paulo ou a PM Paraná e ter a escola, porque as aulas são diferentes. Beleza? As aulas são diferentes. E para você ter acesso a toda a nossa programação, por quê? Por quê, pessoal? Eu estou falando da programação. Porque colocamos um link com todos os módulos, né? Dividimos a escola em 4 módulos. Estamos no primeiro. Então, nesse link, tem toda a programação, todo o conteúdo que iremos abordar em cada módulo e o dia de cada aula. Então, o Júnior vai colocar isso aí para vocês. E também pedimos para você entrar para o nosso grupo de WhatsApp. Legal? Entre para o nosso grupo de WhatsApp para você ficar por dentro de tudo que acontece no Matemática para Passar. Já falei tudo, agora vamos à nossa mensagem para finalizarmos a nossa aula. Pessoas não fracassam, elas simplesmente desistem. É isso aí.
Um exemplo é a Saulinha. Ah, Marcão, achei a Saulinha muito carniceira. Pô, não vou fazer prova do CESP, não. Ih, já paguei a inscrição, mas eu nem vou fazer essa prova. Aí não dá. Pessoas, lembro disso, pessoas não fracassam. Elas simplesmente desistem. Então, já te dei aí várias situações, né, para você melhorar o seu rendimento. Temos o curso específico. Ah, Marcão, só quero o PCDF. Então, o seu investimento será no curso específico. Ah, Marcão, eu quero uma coisa a longo prazo, né, passo a passo, aquela matemática realmente para iniciantes. Escola MPP. Ah, Marcão, eu quero os dois. É a mesma aula? Não. Você pode ter o PCDF e você também pode ter a escola. Porque as aulas são o quê? Diferentes. Aí vai, né, do seu pensamento, do que você quer para a sua vida. Agora, a desculpa não é mais financeira, porque a escola, olha o valor da escola, R$ 5,57 por mês, menos de R$ 6,00. Legal? Então, é uma grande oportunidade para você mudar a sua vida e, lá na frente, deixar o seu depoimento. Legal? Um forte abraço, fique com Deus e matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Um abraço.